Fala galera, de boa? Eu sou o Bruno e nesse vídeo eu vou ensinar a fazer filtros de colorização no Photoshop. São filtros bem bacana, parecido com aqueles filtros do Instagram. Então vem comigo porque essa é uma técnica bem interessante para você adicionar na sua edição. Já estamos aqui no Photoshop e o efeito é esse aqui, ó. Antes e depois do efeito, dá uma colorização bem bacana, parece um filtro, parece uma película que a gente adiciona à frente da foto. Muito importante, a foto já está editada. Então aqui minha foto original, minha foto editada, finalizei a edição, eu coloco o filtro, beleza? Então vamos lá, eu vou apagar aqui, primeiro eu tenho que adicionar uma camada em branco. Então vou aqui embaixo, ó, vou clicar, adicionar uma camada em branco. E vou vir bem aqui, ó, nessa paleta de ajuste, vou clicar e vou adicionar um efeito de degradê. Show de bola. Agora, eu venho aqui nessa setinha, ó, e vou procurar algum degradê que me agrade. De início, eu posso escolher qualquer um, tá? Vou escolher, por exemplo, esse aqui. Vou apertar em OK e tá pronto o efeito, galera. Ficou show de bola. Lógico que não é isso, né? Zoeira. Então, seguinte, a gente vai ter que modificar o modo de mesclagem. Aqui tá em normal e a gente vai mudar para luz indireta. Beleza, a gente aplicou o efeito, mas vamos supor que esse efeito não me agradou. Então vou dar dois cliques aqui no ajuste e posso escolher outro efeito. Por exemplo, esse aqui. Eu vou variando aqui, vou testar vários e ver qual me agrada mais. Eu acho que esse primeiro me agradou mais e eu vou continuar com ele. Beleza. Show de bola, vou apertar em OK. Seguinte, esse efeito está muito forte, então primeiro eu vou diminuir a opacidade. Vou diminuir até ficar do meu agrado, basta você clicar nesse nome, opacidade, clicar e arrastar. Agora o seguinte, o ajuste está pegando em algumas áreas onde eu não quero, por exemplo, no cabelo. O cabelo dela ficou meio roxo, meio amarelado, então eu vou fazer o seguinte. Quando a gente cria esse ajuste, automaticamente ele já vem com a máscara em branco. Então quer dizer que o ajuste está sendo revelado na foto toda. Vou selecionar minha máscara, vou pegar o pincel na cor preta, vou colocar opacidade em 100% e fluxo em 30 ou 20, tá? Vou deixar aqui em 30 mesmo. E vou tirar esse efeito somente da região onde eu não quero. Por exemplo, nos cabelos dela. Eu acho que não ficou legal nos cabelos, então eu vou tirar e vou tirar também um pouquinho do rosto. Para não atrapalhar nosso tratamento de pele, nem o Dodge & Burn. E deixar o efeito atingir mais o ambiente do que no rosto da modelo. Vou tirar também dessa área aqui. Eu vou colocar um pouquinho de efeito aqui no cabelo dela. Vou voltar, ó. Nessa região aqui, eu acho que ficou legal. Então tá aqui, ó. Antes, depois. Cara, e como eu falei, você pode experimentar mais filtros. Basta dar dois cliques aqui. Clicar na setinha. Deixa eu escolher outro filtro aqui, ó. Olha, esse aqui ficou bacana, hein? Se liga só. E você pode testar vários, ó. Esse aqui tem um tom mais frio, você pode testar um tom mais quente. Se liga. Então, muda completamente a sua edição e fica muito bacana, fica muito da hora. É um recurso a mais para você adicionar na sua edição. E se você quer aprender mais sobre edição de fotos, eu vou deixar aqui na descrição o meu curso completo de edição. Confere lá porque tá show de bola. E se você gostou desse vídeo, se esse conteúdo foi útil para você, deixa o like, se inscreve no canal e ativa as notificações para você receber os próximos vídeos. Esse conteúdo é totalmente gratuito e o seu pagamento é apenas o joinha, o comentário, comenta aqui se você gostou, qual assunto que você quer ver aqui no canal, porque é muito importante pra gente. E não se esquece de me seguir lá no Instagram, _BrunoFotos, lá tem muito conteúdo bacana e você conhece um pouco mais do meu dia a dia. Então é isso aí, tamo junto e até o próximo vídeo.